E aí, galera, beleza? Bem-vindo de volta à Canonave. Muito bem, gente. Estamos aqui de volta com mais um vídeo de Black Clover Infinite Nights. Como prometido, vamos jogar a Defense Quest do Raya hoje. Isso. Quase que eu esqueci o nome dele aqui. Muito bem. Já joguei aqui, como vocês estão vendo. Eu só não consegui concluir essa aqui de nível 7.333 de dificuldade, a número 5. Eu vou tentar de novo depois com mais calma, mas no momento vamos fazer essas seis aqui que eu já consegui para vocês verem mais ou menos como é que ela é. Tá, vamos escolher a equipe titular aqui mesmo. Eu já vou dizer para vocês aqui que prefiro usar healers aqui nessa Defense Quest do que outros personagens mesmo. Eu não vou usar a Gwen aqui, porque ela não vai ser tão útil nessa Defense Quest, não. Os debuffs aqui não vão ser bem úteis, não. E até porque mesmo os adversários aqui quase não usam status negativos e debuffs na gente. Então, é melhor vir com o healer aqui. Muito bem, vambora. E aí, conforme ela foi acontecendo, eu vou explicando as peculiaridades dessa Defense Quest aqui em si. Começar que é só uma onda, não vão, não são duas nem três, é só uma onda só. Você enfrenta o Hayai e mais um integrante do Byakuya no Magan junto com ele. Bem, como isso aqui é só a primeira, isso aqui vai ser fácil. Conforme a gente for avançando, vai ficar mais difícil. Ele até ataca com a cópia da espada do Yami, pelo que eu tô vendo ali. Vamos usar o especialzinho aqui da Mimosa e eu acho que ele já era. Pronto. A mais fácil foi, beleza. Agora aqui na próxima aqui, de nível 3.367, a número 2. Não vai mudar muito em termos de dificuldade, não. A partir da terceira vocês já vão ver o que é que essa Defense Quest tem de peculiaridade. Bem, ele com mais um integrante do Beco do Magan só. Conforme o nível de dificuldade vai subindo, mais desses carinhas aí vão aparecendo. Tá, vamos ver logo desse cara aqui. Ah, beleza. Acho que eu não vou esquentar muito mais a cabeça com isso, não. Esse é o primeiro ataque dele. Ele usa a cópia do Espírito de Salamandra aí pra fazer um ataque na horizontal. Beleza. E a segunda formação dessa Defense Quest aqui é defensiva. Como vocês estão vendo aí, bota Dodge nele. Ali estamos vendo a skill de Clue que ele usa. Ele pode usar tanto nele como os amiguinhos deles também. Vocês vão ver isso na próxima, eu acho, e na nível de dificuldade número 4 também. Por enquanto, aqui já foi.
Beleza? Agora vamos aqui na número 3, que o caldo vai começar a engrossar um pouquinho agora. E vambora. Vocês vão começar a ver agora qual é a peculiaridade que essa Defense Quest tem em relação às outras. Ah, o carinha morreu antes. Tá bom então, né? Pensei que ele ia sobreviver, mas então na próxima eu explico. Usa o especial e uno. Usa o especial e uno. Ai, ai, ai. Tô apertando aqui. Travou tudo. Maravilha, hein? Bela hora pra travar agora, hein? Ô, caramba. É, mas vocês estão vendo ali. Olha o que o carinha fez. Eles têm esse negócio aí de invencibilidade. Travou! Agora foi, né? Obrigado por responder só agora. Ah, ótimo. Pelo menos a invencibilidade do cara já foi embora quando eu usei isso aqui. Ah, eu, hein? Fala sério. Tá, já que estamos com tudo sob controle aqui, vamos. Ah, ele colocou essa porcaria de invencibilidade de novo. Mas sem problema, acho que o dano lá vai acabar com ele. Ainda não saiu isso não? Ah, tá de brincadeira. Aí, isso é uma outra coisa que ele faz também. Ele reduz a velocidade e puxa o equipe pra frente aí. Mó droga também essa terceira skill do Raya. Ai, ai, ai. Mas agora você tá sozinho, você não tem muito pra onde correr, não. Poderia ter sido muito mais rápido se o negócio não tivesse travado aqui. O meu problema é de gravação, ele travou do nada. Travou do nada ali, eu não consegui apertar em local nenhum. É. Ah, está debugando mais do que devia, por causa desse programa de inútil aí. Ah, ótimo, foi-se. Muito bem, vamos agora para do nível 4 aqui de dificuldade, que agora sim vocês vão ver as peculiaridades dessa Defense Quest aqui.
Tá, muito bem. Agora temos três carinhas aí pra derrotar do Byakuya e a do Magan. Tá, primeira peculiaridade. Já tô vendo lá que o carinha lá atrás já vai soltar uma skill, não é? Essa é a primeira. Eles carregam skill muito rápido nessa Defense Quest aqui. Muito rápido mesmo. E a segunda coisa, como vocês já viram, eles também colocam invencibilidade neles mesmos. Esses capangazinhos aqui do Byakuya no Magan. Então a grande dificuldade dessa Defense Quest aqui são eles. Esses capangazinhos aí que esses carinhas aqui que o Raya tem, melhor dizendo, estão acompanhando o Raya. O Raya em si não é tão difícil não, o problema são esses capangas aí. Então tente derrotar esses capangas da forma mais rápida possível para você conseguir controlar a luta. Por enquanto aqui é só análise preliminar mesmo, eu não vou dizer para vocês melhor esquema para derrotar eles e nada disso ainda. Agora segura um pouco aqui. Ah, eles também aumentam o speed para atacar mais rápido. Tá, essa aí que é da invencibilidade, já saquei. Vou ficar um pouco recuado agora. Usa isso, meu filho. Usa isso. Beleza, ainda tomou uma alta taxa de dano, mesmo numa formação defensiva, então você pode usar especial aqui também. Seria mais indicado usar numa formação de ataque, quando eles fossem pra formação de ataque, mas aqui vai servir também. E com isso já nos livramos do segundo ali. Agora só falta um. Bem, já que tá com as coisas controladas aqui, vou esperar um pouquinho antes de começar a agir. Vou juntar um, vou esperar pra usar o especial da... Pra usar agora aí, o especial da Mimosa. Vou usar agora. Olha como eles pedem muito dano nessa Defense Quest aqui. Agora é sentar o dedo em cima deles. E o Raya já tá quase morrendo. Com isso ele morre. Aí o outrozinho ali já não vai mais poder curar. Pronto, agora você tá vendido, meu querido. Já era. Muito bem, esse vídeo aqui é só para vocês terem mais ou menos uma ideia de como essa Defense Quest funciona, então não vamos para um nível de dificuldade mais alto ainda. Eu vou ver agora como é que eu faço para ganhar essa Defense Quest aqui no nível mais alto, que do jeito que eu tô nessa formação aqui, eu não consegui. Então, vou fazer um estudo aqui melhor dessa Defense Quest aqui, e quando eu conseguir o nível mais alto de dificuldade, eu digo para vocês, e nos seus esquemas gerais, como ganhar essa Defense Quest aqui sem maiores problemas. Então vou fazer esse estudo aqui. Vocês já viram agora o que eles fazem aqui. O grande problema mesmo são os capangas do
No Raya não é nem o Raya em si, então você tem que derrotar os capangas dele o mais rápido possível. E eles conseguem usar o especial muito rápido e também tem invencibilidade. Então esses são os dois fatores que dão o grau de dificuldade dessa Defense Quest aqui. Muito bem, gente, então é isso aí. Esse vídeo está terminando por aqui. Até breve!